Maris, tudo bem com vocês? Espero que sim, eu estou quase ótima. Eu tô com a garganta um pouco inflamada ainda. Quem me acompanha lá no Instagram sabe. Eu tenho amidalite recorrente, então eu sempre tô um pouco doente, sempre tô com a garganta inflamada. Mas eu estou louca pra fazer esse vídeo, louca pra fazer esse unboxing pra vocês. Chegou aqui na minha casa no final de semana e eu já tinha começado a ficar doente. Na terça-feira, mais ou menos, eu fiquei bem pior. Mas eu estou roendo as minhas unhas já pra abrir essa caixinha, porque eu tô muito ansiosa mesmo. Então, relevem um pouco aí da minha voz, que tá um pouco estranha. Minha voz já é bem rouca, então quando eu sou doente fica pior ainda. Mas enfim, gente, foquem na caixinha aqui, que eu tenho certeza que vocês vão adorar esse vídeo e vão se apaixonar também. Então é isso, chega de blá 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 e vamos para o nosso unboxing. Bom, gente, esse unboxing de hoje, eu vou abrindo aqui pra vocês. Eu tirei aqui o durex pra ficar mais fácil pra gente gravar. É do papel na caixa. Ai, meu Deus. Deixa eu tirar aqui primeiro. Você vê que a coisa é linda quando você já se apaixona pela embalagem das coisas. Mas vamos lá. Gente, pra quem não conhece, Papel na Caixa é o primeiro clube temático aqui do Brasil. É uma caixinha fechada, então é como se fosse um box de assinatura. Por isso que chama Papel na Caixa. Todo mês tem uma temática diferente. Essa caixinha aqui que eu vou mostrar pra vocês foi a caixinha que eu recebi. É do mês de agosto. E o tema escolhido pro mês de agosto foi o tema Poais Geométrica. Eu vou passar todas as informações antes de abrir pra vocês já ficarem cientes de tudo. É uma assinatura que você faz mensal. As caixinhas custam R$60. As caixinhas custam R$60, dependente do mês, independente do tema. E sempre vem com 12 itens de papelaria, são itens sortidos, assim como o tema. E o mais legal do Papel na Caixa é que os temas são sempre sortidos. Então, quando você tá lá assinando a caixinha, você ainda não sabe qual tema que é. Geralmente eles divulgam esse tema um ou dois dias antes das assinaturas acabarem. Mas é isso, gente. Não precisa ter medo, porque é uma coisa mais linda que a outra. E agora que eu tô divulgando esse vídeo, as inscrições para as caixinhas de outubro já estão disponíveis, porque as de setembro fecharam dia 25/8. Então, a partir de agora, já estamos na caixinha do mês de outubro. Mas é isso, chega de blá blá e vamos pra caixinha, que eu não tô aguentando mais de ansiedade, gente. Socorro, Brasil! Ai, gente, isso aqui é muito interessante. Olha só, né? Eu tava hoje procurando os spoilers já. É uma luminária, não é? Gente, é uma bolinha. Parece uma bolinha inofensiva, mas é uma bolinha luminária. Ai, Jesus Cristo. Gente, olha isso. Nossa, fica muito bonitinho de decoração. Bonitinha, né, gente? Vou desligar pra não acabar a bateria, né? Porque eu não sou boa pra ligar. Eu tô procurando pra ver se tem algum papelzinho, mas... Olá! O nome escolhido para o tema de agosto foi Poá Geométrica, porque nessa edição você vai encontrar muitas bolinhas chamadas de Poá e produtos com formas e estampas geométricas. Nessa caixinha trouxemos duas wash tapes Poá e um extensão pra elas. Gente do céu, que lindas! Gente, olha isso, são muito lindas. Ó, gente, as wash tapes vieram duas nessa edição de agosto. Uma Poá rosinha e uma listradinha, né, geométrica verde e branca. Duas canetas coloridas da Spiro. Ai, gente, eu tô em choque. Tô muito em choque, desculpa. Ai, gente, olha que lindas. Uma verde e uma vermelha. Ai, maravilhosa. Gente, eu nunca testei dessas canetas. Eu vou testar, mas eu já ouvi falar muito bem delas. Vou testar e vou contar pra vocês o que eu achei. Uma caneta azul de Poá, eu acho que é essa aqui. A caneta azul, gente, meu Deus, caneta linda. Ó. Uma lapiseira Poá. Ai, gente. Tem que aprender a usar lapiseira, vocês sabem, né, que eu não uso muito. Porque eu aperto muito, aí eu sempre quebro a ponta, por isso que eu só uso lápis. Mas com uma lapiseira linda desse jeito aqui, a gente aprende a usar. Uma borracha em formato de dado. Ai, é uma borracha. Eu tava aqui olhando e tava sem entender o que que era. É uma borracha de dado. Que dia, gente, que eu vou ter coragem de usar essa borracha? Nunca. Aí é da Cis, ó, gente, ó, borrachinha, bem bonitinha. Uma caixa acrílica com cerca de 100 clips coloridos. Gente do céu, sério. Se você me acompanha, você sabe que eu ando com uma caixinha de clipes dentro do estojo. Além de ter alguns clipes aqui na minha escrivaninha. E esses clipes são maravilhosos. Eu já uso há um tempão. E, meu Deus, 100 clips de uma vez. É um presentaço mesmo. Ó, gente, ó, tem de várias cores. Foco, Gabriela, foco. Uma régua com moldes em formatos geométricos diversos. Ai, é isso aqui. Ai, gente, que show! Mostrar pra vocês. Ó, gente, é uma régua bem fininha, dá pra carregar dentro do caderno, dentro da folha envelope. E tem várias formas, ó, geométricas. Isso aqui é muito legal, sabe pra quê? Pra fazer decoração do caderno, do título. Essas faixinhas aqui, ó, são muito usadas pra isso mesmo. Que dia, né, que eu consigo desenhar um negócio desse aqui. Agora é
pegou pra mim, cara. Gente, sério, bem real. Gostei muito, muito, muito as madeirosas aqui. Uma luminária que eu mostrei pra vocês aqui, ó. Primeira coisa que eu mostrei, a louca, nem tinha pegado o papelzinho ainda, já tava mostrando a luminária. Um bloco personalizado, tamanho A4, com 20 folhas. Meu Deus do céu. Gente, veio com o meu nome. Gente, olha que coisa mais linda. Vieram todas as folhas com o meu nome, ó, bem personalizada com o nome de vocês. E aí tem tarefas, prioridades, importante, lembrar, data, recados e anotações. Gente, isso aqui é ótimo pra usar, sabe onde? Na escrivaninha mesmo, onde você estuda, que aí você vai fazer... É como se fosse um planner de mês isso aqui, eu acho. Planner bem grandão, né? E é muito bom também pra quando a gente tem muita coisa pra fazer no dia. Nossa, adorei essa ideia, sério. E ela é de puxar, assim, então você pode tirar e não vai danificar as outras folhas. Pode tirar e quiser ficar dobrando, sabe? Mas se você quiser dobrar também, você pode dobrar. Mas sério, gente, amei. Sério, de verdade, amei essa ideia aqui, gostei bastante. E eu não tenho planner de mês, então já vai ficar aqui na minha escrivaninha. Boa. Arrumar um lugarzinho pra ir. E por fim, uma prancheta de boa tamanho A4. Gente do céu, falar uma coisa real com vocês. Meu sonho de vida desde criança era ter uma prancheta de... Eu juro, juro pra vocês. Vou até abrir de olho. Ai, gente, ela é muito fofa. Gente, olha que coisa mais linda. Olha isso, gente. Meu Deus do céu. Que prancheta mais maravilhosa. Gente, sério, olha se tá linda. Você vai colocar seu bloquinho. Sério, eu tô muito apaixonada. Eu sou suspeita a falar do papel na caixa. Já conquistou meu coração, de verdade. Que coisa mais linda, gente. Então, gente, esses foram os recebidos. Essa foi a edição de agosto da papel na caixa. Vocês já perceberam que é um clube de assinaturas que realmente leva a nossa imagem, leva o nosso gosto de estudante. Quem ama papelaria, ama itens de papelaria, sabe que a gente se apaixona muito por uma caixinha desse tipo chegando na nossa casa. São coisas escolhidas a dedo, são coisas que realmente são úteis e que são lindas, então não tem como não gostar. E realmente, falando aqui pra vocês, eu achei super acessível o valor da caixinha, porque realmente vem bastante itens, vem 12 itens, toda caixinha vem 12 itens. Então, é uma assinatura que vale a pena. Eles têm dois métodos, né, dois métodos de compra. O primeiro método é o plano Voo com Calma, que é uma assinatura que você faz pra um mês só. Então você paga R$60 e recebe a caixinha do próximo mês, a caixinha que tá aberta ainda. Em contrapartida, eles também têm o plano Resistir Pra Quê, que é uma assinatura que você faz por vários meses. Então todo mês você vai renovando, mas você não paga de uma vez, tá, gente? Você vai pagar de acordo com a fatura do seu cartão. Então você vai pagar R$60 por mês e sempre vai estar recebendo a caixinha. Então você pode escolher entre esses dois. De verdade, gente, me apaixonei muito pelo papel na caixa. Uma papelaria muito séria, eles têm um atendimento incrível, maravilhoso. Eu vou deixar pra vocês aqui no bloco de informações o site da Papel na Caixa e vou deixar o Instagram também. Então, se você tiver alguma dúvida, é só mandar lá no direct do Instagram deles ou entrar em contato por e-mail também. Vou deixar tudo aqui no bloco de informações pra vocês entrarem em contato e conhecer a Papel na Caixa pra quem ainda não conhece. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar aquele like pra ajudar a compartilhar o vídeo e o canal. Se você ainda não é inscrito aqui, tá vendo pela primeira vez, já vai clicando no botão de se inscrever aí embaixo. E não se esqueça de ativar o sininho de notificações, porque é só assim que o YouTube vai notificar você quando eu postar vídeo novo. Vou deixar a minha luminária ligada aqui pra terminar esse vídeo com estilo. E se você não me acompanha nas minhas redes sociais, me acompanha lá. Todas elas é @bigabigocalves. E eu sempre tô com vocês lá pelo Instagram. Quando você quer ficar mais próximo de mim, segue lá. E além do BigabigonCalves, eu tenho o BigabiStudies lá no Instagram, que é uma prolongação aqui do canal. Então é por lá que eu faço várias dicas pra vocês, conto sobre os meus estudos, conto sobre a minha rotina de estudo, sempre tô postando fotos novas. Então me segue lá também. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!